Como que nós, como pais, como mães e como educadores também, a gente ajuda a colocar as crianças e adolescentes numa postura mais crítica, numa postura mais ativa em relação aos filtros que elas precisam fazer para a sua experiência digital ser mais positiva e mais saudável? Às vezes o conteúdo é mais importante do que o tempo de tela, porque uma criança pode ficar pouco tempo exposta à tela, mas um tempo em que ela consome conteúdos que fazem muito mal para a sua saúde mental, né? E, em contrapartida, um adolescente pode jogar horas e horas de algum jogo, mas numa relação muito saudável, conversando com amigos, aprendendo um idioma, estudando história, porque tem jogos complexos que eles estudam e aprendem brincando. Então, tirar o foco só no tempo de tela para pensar conteúdos e, mais do que isso, também pensar que tipo de reação emocional, que tipo de maturidade minha criança tem para fazer esses filtros com um olhar mais crítico e cuidadoso sobre o tempo e o conteúdo que ela consome usando a internet. Pensando nessa questão da dieta, assim, tem elementos que não podem faltar nas receitas que envolvem, desde o primeiro contato com a internet, os pais negociarem esse acesso à internet. Explicar que tem sites que são para maiores de 13 anos, tem outros que são para maiores de 18 anos e colocar essas regras. Uma outra receita que tem que funcionar sempre é conhecer, junto com a criança, até de preferência, dentro da plataforma que ela gosta de usar, como faz para denunciar um conteúdo ofensivo, como faz para pedir ajuda e pactuar que toda e qualquer situação de incômodo a criança possa pedir ajuda para os seus pais, mesmo que os pais não dominem de tecnologia, eles têm que se colocar nesse lugar de alguém que está pronto para ajudar quando alguma coisa acontecer. E diariamente perseguir essas metas de uma dieta digital mais saudável pode ser um caminho legal e fica o convite para as famílias poderem consultar no diadainternetsegura.org.br vários materiais bem legais que podem disparar esse papo em família.